E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Xisto. E bom, hoje eu vou ensinar aqui pra vocês aqui um tutorial bem, assim, bacana e útil pra caralho. O programa aqui que eu descobri. Pra você que gosta aí de. Gosta e faz, né? Live stream aí pelo Twitch TV. Eu descobri um programa aqui agora recentemente, né? Um programinha útil demais, tá? Que chama Live Streamer Twitch Gui, ou só Live Stream Twitch, enfim, né? Que seria esse programa? Esse programa aí, para quem faz, digamos assim, live no Twitch TV, você, digamos assim, você pode ver a sua live, como é que ela tá, enfim, essas coisas, né? Para você poder ter um preview da sua live de forma mais rápida e sem, tipo assim, sem puxar muita conexão com a internet, né? Porque sim, obviamente, quando você vai fazer uma live no Twitch, você abre o Google Chrome, Firefox, qualquer navegador assim, né? E vai lá ver no seu canal para ver se a live já tá rolando ou não, coisa e tal. Então, querendo ou não, né, puxa aí sim uma internet legal, né, pra você poder só visualizar ali, pra ver como é que tá a sua live, correndo as coisas, tudo bem e tal. Só que, obviamente, não só pra isso, né, você também pode ver live streams que, sim, todas as live streams que estão rolando no Twitch TV, você pode ver também normalmente utilizando esse programa, tá? Que esse programa, ele você vai precisar do Live Stream Twitch para você poder usar ele, você vai precisar de baixar três coisas, né? Duas coisas que é do Live Stream Twitch, do Twitch, né? Que é o programa de instalação e um outro como se fosse um patch de digamos assim, de atualizações, alguma coisa assim do tipo, tá? Eu não sei exatamente muito bem o que é. Mas essa segunda coisa é mais ou menos isso, um patch de atualização do programa, como se fosse mais ou menos isso. E o terceiro programinha é o VLC Media Player, tá? Que é para você poder assistir, né, a live, enfim, que você quiser pelo Media Player do VLC. Eu tentei fazer isso com o Windows Media Player, né, e tal. Tipo assim, ele chega a abrir, só que a live não executa, entendeu? Já o VLC Media Player, tipo, o negócio vai assim, na hora, tá ligado? Você clicou na live pra assistir, vai carregar lá e pum! E, tipo assim, você pode ver nas qualidades que tem no Twitch TV, né? Que a melhor qualidade que tem lá é a Source, alguma coisa assim. Aí depois vem a qualidade High, que é qualidade alta, médio e baixa, né? Então, tipo assim, você que gosta, que tenta ver live stream no Twitch TV pela qualidade Source, sei lá. E mesmo assim fica dando uns lagzinho, garrando lagzinho não, às vezes garra pra caramba, né? Fica travando demais. Esse programa aqui, ele é bom justamente por causa disso, porque não garra, né? Não dá aqueles lagzinho quando você vai ver nessa qualidade por causa do navegador aqui, né? Que nem, por exemplo, se você for ver uma live stream no Twitch TV na melhor qualidade que tem, né? Do canal que estiver transmitindo lá, você for ver na melhor qualidade que tem, que é a Source lá pelo Google Chrome, por exemplo, tem vezes assim que tipo trava, garra pra caramba, né? Tipo laga pra caramba. A live stream tá rolando, nada começa a garrar demais, né? E esse programa aqui, ele é bom justamente por isso, porque tipo assim, digamos assim, se você tem aí uma internet de pelo menos o que, acho que uns 2, 3 mega, pelo menos, tá ligado? Você, obviamente, você já vai conseguir ver assim na melhor qualidade que tem do Twitch lá, sem agarrar nada, tá ligado? A não ser que, né, dependendo da sua operadora aí, né, enfim, mas enfim. Se você tem uma internet de 10 mega, 5 mega, 8, enfim, tipo assim, pode-se dizer de internet assim de 3 mega acima, cara, você já consegue ver numa boa, tá ligado? Acho que se depender até um mega, né? Mas assim, enfim, não sei dizer a quantidade de pessoas hoje que usam a internet de um mega, né? Porque os planos hoje para uma internet de 10 mega, querendo ou não, já tá bem barato, né? Comparando a um bom tempo atrás, quando a internet de um mega era bem caro, né? Mas enfim, isso aí são detalhes, né? Bom, então começando o tutorial aqui, como eu falei, você vai deixar, vai baixar três coisas, né? Obviamente, o link de todos eles eu vou deixar na descrição aí do vídeo. Tá, mas eu vou te passar a ordem aqui.
Primeira coisa que você baixa é isso aqui, o Live Streamer, que é o setup, né, de instalação. Aí depois você baixa esse arquivo aqui que está em RAR, né, o do Live Stream Twitch, que é o que eu falei, que é tipo como se fosse um update, né, do negócio. Apesar, creio eu, que isso aqui deve ser para suportar computadores, né, que é o Windows 64 bits, né, porque está aqui o Win64, e no caso o meu notebook, o Windows dele é 64 bits, né, porque esse setup aqui é de 32, mas essa atualização aqui é para poder suportar não só de 32, mas também o de 64, tá? Se caso você usa o de 64 bits, você baixa isso daqui, tá? E o terceiro programa é o VLC Media Player, né? É, tipo assim, na hora que você for instalar o live stream lá, né, daqui o setup, cara, é só você ir clicando Nest, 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 Nest a vida inteira. Não, tipo, não tem nada de negócio de instalação, toolbar, coisa e tal, enfim, essas coisas, nada disso, tá? Então, né, você baixou, instalou e pronto. Aqui no VLC, você, na hora de instalar, você pode colocar em português, brasileiro, enfim, que tem lá, né, o português da nossa língua mesmo. E na hora da instalação vai ter lá personalizada, completa, não sei o que, papapá. Você coloca personalizada, né, instalação personalizada, e vai clicando em neste, instale e pronto, acabou também, não precisa fazer mais nada. E já quando você vai finalizar a instalação do setup aqui do live stream, aqui do 32 bits aqui, no final ele vai pedir para você configurar um negócio lá. No finalzinho, que é configure, não sei o que, papapá. Só que você não precisa nem mexer nisso, não precisa configurar isso aí, tá? Você desmarca lá e clica em OK, né? Aí beleza, instalou, enfim, pronto. Aí depois, obviamente, que você já instalou o Live Streamer, você instala esse patch aqui de Live Streamer do Twitch, tá? Aí pronto. Aí sim, digamos que você, depois que você já instalou aqui, né, o Live Streamer aqui do setup, você depois que você instalou aqui o setup, você extrai, né, o negócio aqui de 64 bits. Aí vai ter esses arquivos aqui, você copia eles e cola na pasta do, cadê, Live Streamer aqui. Na pasta do setup que você instalou, né? De 32 bits. Obviamente eu não preciso de colar, porque eu já fiz isso aqui, né? E como eu falei, o meu Windows aqui ele é 64 bits. Então, por isso que tá aqui 86x, né? Mas se no caso se eu for 32, o programa ele vai ser instalado só no arquivo de programas mesmo e tal, né? Que aí é só fazer o mesmo caminho. Você vai no arquivo de programas, procura a pasta Live Streamer e cola, né, o que você copiou aqui dessa pasta que você extraiu do arquivo RAR, né, os arquivos daqui de dentro, você copia eles e cola na pasta aqui dentro da pasta Live Streamer, tá? E pronto. Aí já foi o passo inicial, é isso aí, né? Agora, a segunda coisa que é você configurar, né, a sua negócio da Live Stream. Se você quiser, depois que você já copiou os arquivos e tal, você pode vir aqui, ó, e criar um atalho aqui para a área de trabalho, tá? Para poder ficar, para você já ter acesso aqui, né, direto, enfim. Aí depois que você já instalou, né, o setup aqui do Live Streamer, o VLC já fez, copiou os arquivos do patch aqui, né, para a pasta Live Stream e tal. Você clica, né, no aqui no programa Live Stream e tal, aí ele vai abrir essa tela aqui, ó. Que eu vou iniciar aqui para vocês. Aí vai abrir essa tela aqui, ó, Live Stream Twitch GUI, né? Isso aqui são as lives que tá rolando agora, tá, galera? Isso aqui é que tá rolando agora mesmo no Twitch TV, mesmo se eu for entrar pelo navegador, as lives que estão rolando lá agora é justamente essas daqui, tá? Aí, qual é a primeira coisa que você faz? Se você quiser, tá? Se você quiser, você pode clicar aqui no bonequinho aqui e logar na sua conta.
tá? Como eu já estou logado aqui, então não precisa fazer isso. Mas é só clicar aqui, colocar lá seu usuário e senha, acabou. Clicar para autorizar e pronto, acabou. Não tem mistério nenhum. Aí agora essa parte de você configurar aqui é o seguinte: você pode vir clicando aqui ou em settings, né? Tanto faz. Mas enfim, vou clicar aqui, ó, que é basicamente é o atalho. Isso aqui é o atalho, isso aqui, né? Aí vocês vão vir aqui, ó. Aqui nessa parte você coloca a qualidade que você preferir, né? Enfim, de acordo com a sua internet. Como eu falei, se você tiver pelo menos aí uma internet de 3 megas, enfim, acima disso, você pode deixar na qualidade aí na source aí que tipo não dá nada, tá ligado? Não laga, dá nada. Aí nessa parte aqui, né, que é a configuração principal que a gente vai, né, vai usar agora do VLC, né, que é o programinha que a gente que você baixou, né, e instalou aí no PC, que é o VLC Media Player. Então, para você configurar ele agora é bem simples, né? Aqui vai estar tipo vazio, vai ter nada escrito aqui. Aí você clica aqui na lupa. Aí, depois que você instalar o VLC, né, Media Player, ele vai ter, né, um atalho aqui no na área de trabalho, né, no seu desktop. Daí, depois que você fez isso, pum, clica em abrir. O que você clicar em abrir já vai ficar esse caminho aqui. E bom, eu recomendo deixar essas duas opções aqui marcadas, que é Reconnect to Stream, né? Se caso a sua internet cair e tal, você quiser continuar vendo ela, você deixa marcado que vai reconectar automaticamente. E aqui para não fechar o player, né? Ou seja, na hora que eu estiver vendo a live, assim que ela acabar, a live acabar, para não fechar o player, simplesmente só ficar como offline, enfim, né? Porque se isso aqui ficar desmarcado, assim que a live lá acabar ou de repente cair, o player ele vai, pum, ele vai sumir, vai fechar, né? Então, se você não quiser isso, é só marcar aqui para não fechar o player, né? Que estiver executando a live, que no caso é o VLC, né? Aí depois isso aqui, o restante você nem precisa mexer nem nada, você mexe mais pra frente só se você quiser e tal, e clica aqui em aplicar, né? Clicou em aplicar, pronto, acabou. Aí você clica aqui debaixo do browser aqui, você clica em Features aqui. Enfim, aí aqui em Features é onde está rolando as lives que tá, tipo, tá sendo mais vistas, né, agora no momento. Mas se você quiser ver live por jogo, você clica aqui em Top Games, vai ter live de jogo por jogo aqui, né? Se você quiser ver a live de alguém, ah, sei lá, o Fábio tá fazendo live agora, né? Enfim, então você clica aqui, coloca o nome do canal dele lá, não, clique Games e tal. E clica, né, em procurar coisas e tal, né? Obviamente, né? Você clica lá, não, clique Games, enfim. E se ele tiver ao vivo, fazendo live, enfim, no, na hora, coisa e tal, você só pum, clica aqui em procurar e vai aparecer, né, o resultado para você. Então, se você quiser em filtros, né, você tem aqui, ó, todos os resultados, jogos e stream, né? Se você quiser procurar por alguma coisa específica, ah, quero procurar live de, sei lá, Final Fantasy XV, por exemplo, você vem aqui em game, né? Mas se bem que o filtro, se você deixar aqui em todos, só se digitar o nome do jogo, qualquer live stream que tiver qualquer pessoa que tiver fazendo live do Final Fantasy XV, por exemplo, vai aparecer aqui nos resultados, entendeu? Então, tipo, aqui essa parte do filtro não precisa nem mexer, é só deixar aqui em todos aqui que já mata o esquema, né? Então, galera, esse aí é o tutorial. Tá bem simples, fácil e tipo útil demais. Tá, vou clicar aqui para vocês verem. Ah, vou mostrar mais coisas aqui, obviamente, né, as que muita gente me faz pergunta aqui. Que, né, depois que você já configurou tudo, né, enfim, você só clica ali em play em cima ali e tal. Aí vai carregar. Aí esse aqui é o player do VLC, né? Aí vai carregar aí, talvez pode. Aí, ó, vocês viram que já ficou tipo a tela grandona aqui, né? Talvez pode ficar um pouco lag a stream pelo fato que eu estou usando um programa para gravar aqui. E a internet minha também, ela tá meio que caindo quase toda hora aqui, né? Mas tá rolando a live, ó. Qualidade só, sei lá, melhor qualidade de todas que tem na Twitch TV. Aqui do lado você pode mexer no volume.
Você pode mexer no volume. E se caso você quiser ver na tela grande, enfim. É, como eu falei, minha internet já tá dando uns pique bizarro aqui, né? Enfim. Mas se você quiser ver a live em tela grande, é só clicar aqui e no, na, né, aqui em maximizar aqui e tal. Ou então se você quiser ver em tipo assim, em tela cheia, né? Tela tipo cheia mesmo, né? Ou seja, a tela inteira do PC, é só clicar aqui, tela inteira, que fica só a tela toda, né? E para voltar tipo para a janela depois que tiver a tela inteira, é só clicar, só apertar ESC, né? Que já sai. Aí você perguntar, ah, mas eu quero conversar, né? Tá rolando a live e tal. Você fala, ah, mas eu quero conversar com o pessoal no chat. O que eu faço, né? Como vocês viram, eu só minimizei aqui, ó. Tá rolando aí e tal. É só você clicar aqui, Open Chat. Aqui, ó. Se você quiser se inscrever no canal da pessoa, você pode fazer isso. Se quiser seguir ou deixar de seguir, é só clicar no coração. Como eu falei com vocês, minha internet, ó, tá dando uns piques bizarros de internet, então por isso que tá agarrando. Ou às vezes pode ser por causa do programa que eu tô usando para gravar aqui, que é o Camtasia, né? Querendo ou não, ele puxa um pouquinho de processador aí e tal. E então você clica aqui, ó, Open Chat, aí ele vai abrir uma página, né, do chat lá no Twitch TV, né? Só que aquilo, o chat que vai abrir vai ser realmente só o chat mesmo, né? Porque a live já vai estar rolando aqui pelo player do VLC, né? Então, galera, é isso aí que eu queria mostrar pra vocês aí. Mas que a minha internet agora que tá uma bosta, né? Pode ser que talvez por causa do Camtasia mesmo, que puxa bastante pra você poder fazer as coisas, enfim, né? Mas assim, quem tem internet aí, como eu falei, em cima de 3 megas, 5 megas, enfim, por aí, você consegue ver a internet na qualidade Soulser, tipo, de boa no Twitch TV. E sem falar que, tipo assim, é bem mais rápido, tá ligado? Do que você clicar no Google Chrome, clicar no link, colocar o link do Twitch TV pra você apertar Enter pra poder começar a carregar o site, não sei o quê. Aqui não, você só. E aquilo, né? Quando você loga já uma vez, ele já fica logado direto, tá? Então, tipo, não precisa se logar toda hora, entendeu? Então aqui é só você, pum, clicar no ícone do Twitch TV aqui, ó, e já vai estar lá as lives rolando, né? Enfim, toda live que tiver rolando ao vivo e tal. Só você, enfim, você pode vir aqui em Top Games ou Top Canais. Ou então, se você quiser ver aqui, né, você pode quiser, ah, quero ver live de tal canal que eu gosto, que eu coloquei como favorito, coisa e tal. Só clicar aqui também, enfim, essas coisas, né? Então, tipo assim, programinha útil pra caramba, cara. Muito, muito útil mesmo, saca? Então, galera, é isso aí que eu tava querendo mostrar pra vocês aí, né? Tutorial desse programinha aqui, o Live Streamer Twitch GUI, né? Ou GUI, enfim, não sei como é que chama. Mas assim, é um programa muito bom, cara. Se no dia você tá tipo aí, ah, vou só ficar vendo live stream de boa aqui e tudo mais, cara. Ih, mano, só entrar aí e acabou. Não, não tem, não tem choro, tá ligado? Então, galera, é isso aí. Valeu, falou e até a próxima. Fui. -se.